faz o toque do Bato, olha a defesa do goleiro. Maxwell levou um pouco de sorte, mas vai carregando a bola. Maxwell passou pelo primeiro. Puxa a bola pro pé direito, Maxwell bateu! Maxwell vem, bate pro gol! Cruzada na área, tirou mal o goleiro, atenção, Maxwell com a sapa! Gol! Maxwell abre a lata do Avaí aos 36. De frente, e aí, Felipe Marques, Maxwell, Maxwell pro gol! Gol! Um bom passe aqui para Canhota, vem chegando o Cuiabá, dispara Maxwell, tem velocidade. Genilson da grande área, Maxwell fez a fita, bateu pro gol! Gol! Maxwell! Boa bola, lançamento na frente, pintou o goleiro do Cuiabá, bateu na trave, é gol! É gol de Maxwell, camisa 11. Maxwell joga com o Marino. Rainer tenta colocar na área. Bom cruzamento, desvio. Gol! Maxwell veio por trás. Cuiabá já respondendo, bateu pro gol lá dentro! Gol! Maxwell! Na área, melhor só pelo ponto, Maxwell, e o gol! Gol! Maxwell! Depois o próprio Maxwell apareceu no jogo para fazer, além da assistência, fazer o dele também. Ele que é o artilheiro isolado do Campeonato Mato-Grossense com 9 gols.
Isso aí, ó, fez o terceiro e agora fez o quarto, passou pelo Geils. Maxwell fez uma linda jogada individual pelo lado esquerdo. Com a colher segurado, mesmo assim consegue um bom passe para o Maxwell. Invadiu a área, pode sair, o gol bateu e é gol! É dele! Maxwell! Procura, levanta, subiu o desvio de cabeça! Gol! Maxwell! Bola por elevação para o Maxwell. Veja a arrancada no camisa 11, toca limpinha para Elvis. Olha aí o Maxwell, grande jogada, tirou o Geils da jogada e... Passe esticado aqui do lado esquerdo para o Maxwell. Maxwell e Mikael no ataque.
canhota com o Maxwell. Ele domina, tabela. Ele prefere o lance com o Maxwell. É pênalti! Maxwell pediu. Atenção, chegou o Cuiabá. Fez bem a vida. Atenção, levou, fintou mais um. Opa! Pênalti!